Nós tínhamos combinado uma coisa, que era consulta pública na próxima reunião de Câmara. Não há, toda a gente compreende, nenhuma consulta pública sobre um facto consumado. Ora, se as obras já avançaram, se há uma parte da ciclovia que já foi arrancada, se amanhã de manhã... Há aqui uma grande confusão. Há aqui o que está-me a dizer, neste momento, que está a passar-se alguma coisa na Almirante Reis, eu vou confirmar, não estou de má fé. Não estou de má fé, não sei, não estava. Já chamei os meus assessores, estou a tentar confirmar com aqueles que são os meus assessores que estão a tratar disso com o Sr. Vereador Ângelo Pereira, que também não saberá, pelo olhar que me fez, não saberá o que está a acontecer. Portanto, nós vamos confirmar e agora, um ponto é certo, as decisões que eu tomei, a decisão que eu tomei, que anunciei, era claríssima, era retirar parte da ciclovia. E eu avancei com essa decisão depois de ouvir as pessoas na Almirante Reis. Agora, se vier uma proposta a esta Câmara na segunda-feira que não me permita fazer isso, eu também tenho que o respeitar, obviamente. Eu acho que é um bocado precipitado e sobretudo a forma como está a ser feito, porque acho que removerem de um dia para o outro, no fundo, contraria um bocado a intenção que é tornar a cidade mais verde e motivar as pessoas a deixarem de andar tanto de carro. Portanto, acho que no fundo, por um lado, se a ciclovia aqui impede uma circulação mais livre das ambulâncias, por outro lado, acho que a solução também não passa por remover de um dia para o outro desta forma. Eu acho a Almirante Reis muito apertada, né? Então se você coloca duas faixas do outro lado, acho que a ciclovia vai ficar muito reduzida. E sem contar que o fluxo de trânsito aqui é um fluxo que anda rápido. Eu não vejo tanto trânsito aqui, tanto carro parado. Porque a partir do momento que você coloca uma ciclovia, você possibilita as pessoas andem de trotinete, que as pessoas andem de bike, que elas evitem sair de casa com carro, que elas evitem encher mais os transportes públicos. Então não faz sentido nenhum querer tirar a ciclovia. É gente que não sabe o que está falando. Eu concordava que não houvesse nenhuma ciclovia numa avenida movimentada como esta, que passa o dia todo a passar ambulâncias de socorro, para baixo para os hospitais e até para cima também, para socorrer outras pessoas. Portanto, aqui, zero ciclovia. Sim. Todos os dias eu ando muito de carro. Muito, muito, muito. E sei a dificuldade que tenho. Sei a dificuldade que tenho. Às vezes, aquilo que a gente pode fazer em 10 minutos demora meia hora. Ou mais. O Sr. Moedas prometeu que se ganhasse as eleições, que a primeira coisa que fazia é que tirava a ciclovia da Almirante Reis. Só nós é que vimos o que é. Porque a vergonha cai todos os dias, filas, a minha acontece no mesmo, já nem trago o carro por causa disso. Já percebeu? Portanto, já era tempo de tirarem isso, foi a única coisa que fazem melhor.